Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? Hoje o episódio foi muito legal, porque o Saruto, ele ficou muito forte mesmo, e tudo isso vai refletir lá na nossa série de Saruto na frente, tá ligado? Mas na série só vai rolar, mano, se vocês deixarem um like em todos os vídeos de hoje, mano, sério, em todos os vídeos de hoje. Então, ó, já saiu um vídeo aí no canal às 7 horas, então, mano, passa no canal e deixa o seu like lá no vídeo se você quer Saruto. Deixa o like nesse vídeo e deixa o like no vídeo que vai ser daqui uma hora de Kurama. Pode ser, galera? Que daí assim eu posso ver se realmente vocês querem a série, mano, do Saruto. Beleza, galera? Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei e se inscrever no canal e ativar o sininho, porque é muito importante. E o YouTube tá meio bugado ultimamente, galera. Sério, tá bugadíssimo. Então, mano, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Bom, galera, quiser me seguir lá no Instagram, mano, lá eu tô postando algumas coisas da minha vida pessoal, tá ligado? Dos Insta Stories. Então, mano, me segue lá, mano, e vê os stories do Instagram, tá ligado? Porque tá muito legal mesmo, beleza, galera? Então, é isso aí, meus amores. Fiquem com o vídeo agora. Eu espero muito que vocês curtam e apoiem aí embaixo, beleza? E é nóis. Um beijo pra vocês. Um abraço. Ai, já faz muito tempo que o Gyuki saiu. Cadê ele? Faz muito tempo que ele não volta já. Ai, deixa eu dar uma olhada aqui. Será que ele vai demorar, porque ele me deixou com aquele cara ali no meio. Eu odeio ficar junto com aquele cara. Deixa eu dar uma olhada aqui fora, ver se ele tá aqui. Ai, mano, só de vir aqui fora. Só de vir aqui fora, eu já sinto a presença do Madara. Eu acho melhor ficar aqui dentro mesmo, senão eu tô ferrado. Tá, deixa eu avisar aquele cara que viu que vai demorar mais um pouco. E, meu Deus, olha o que eu acabei fazendo ontem aqui. Eu tenho que controlar mais o meu chakra, né? Mas tá... Ai, besta de uma cauda fraca! O que você falou pra mim? Ai, nada, te chamei de Shukaku mesmo. Que foi, Kurama? Shukaku, o Gyuki vai demorar mais um pouco, tá? Porque ele ainda não voltou. Ah, o povo então vai demorar. E você, o que, que você tá fazendo aqui agora? Eu tô esperando o Gyuki voltar, né? Porque ficar conversando com você eu não vou, né? Por que, que você não vai lá ajudar ele, vai, em vez de ficar me atrapalhando aqui fazer minha casa? Você não vai fazer sua casa aqui, né? Você não acha que você vai fazer aqui. Não. O quê? Não. Tá reclamando. Aqui é o meu lugar. Você quebrou. Você tá quebrando. Você tá quebrando minha casa. Aí é o meu lugar. Que é isso? Aqui é o meu lugar, eu já falei. Você tá quebrando todo lugar aqui. Kurama. Meu Deus do céu, eu tô colocando fogo de novo aqui. Eu não posso fazer isso. Mas você não vai fazer sua casa aqui. Kurama, você é louca. Você que chega agora e quer fazer seu lugar onde eu ia fazer. Tá doida, ninguém falou que era teu lugar aqui. Ah, você não tá lendo meu nome aqui, não? Não, cadê teu nome? Aqui, ó, lê aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Kurama. Não tem nada de nome aqui. Aqui, ó, Kurama. Ah, você escreveu com uma lapiseira, legal. Mas tá escrito, não tá? Ó, tu tá duvidando do meu poder de areia? Você é mó fraco, Shukaku. Você não seria nem paro para mim. Não, relaxa aqui, eu vou te dar um presente. Vem cá, Kurama, vem cá. Vem cá, vem aqui. O que você acha que você vai fazer? Logo você. Fica aí, não, fica aí, fica aí, fica aí. Ó. Meu Deus, que ataque forte, hein, Shukaku. Meu Deus, você quase me derrotou. Quase que você conseguiu fazer alguma coisa em mim. Você gostou, Kurama? Você gostou? Ah, você quer ver então quem é mais poderoso, então? Sabe que eu consigo fazer mais, né? Não, quero ver então se você me acerta. Kurama! Você é uma espertalhona, Kurama. Vem pra cima de mim, Shukaku, vem! Vem, você não quer ver quem é mais forte? Vamos ver então quem é mais forte. Essa areia aqui é um pouquinho quentinha, ó. Vai, toma um banho nela, vai. Você não acha que uma areia assim vai me matar, não, né? Vai, toca nela, ela é tão quentinha. Ai, posso até tomar banho aqui. Kurama! Fica lá, Kurama, riva lá, vai pra lá. Ai, Shukaku, sério isso? Que seu melhor golpe é esse? Essa Kurama tá me irritando. Ai, meu Deus, o Gyuki tá se movimentando. Será que ele tá vindo pra cá? Ele deve tá vindo pra cá, mas antes eu vou acabar com você, Shukaku. Então vem! Ah, você é a besta de uma cauda, você é fraca! Você pai... que não devia ser a besta de nove caudas. Eu sou o mais forte, eu aguento todos vocês!
juntos! Ai, sério, que esse é seu maior golpe, Shukaku! É, Kurama, vem cá! Vai pra lá! Vai! Você volta aqui, que agora você vai sentir o meu poder! Você vai sentir o meu poder! Volta aqui, Shukaku! Não. Kurama, pera aí. Você não é o forte? Você não é a besta que devia ser o das 10 caos, 9 caos? Pera aí, Kurama, pera aí. Cadê você? Kurama. Você vem, Kurama, vem cá, vem, Kurama. Você ainda acha que é páreo para mim? Vem, Kurama, vem. Shukaku, eu não tô usando nem 10% do meu poder contra você. Como você tem essa força? Você era tão fraca. Eu sou a besta de 9 caudas, a besta mais poderosa de todas. Ó, você tacando fogo. Eu tava construindo minha casa e você tacando fogo em tudo, né, sua? Sua bravinha. Fica parado aí, Shukaku, fica parado aí. Por quê? Fica parado em um lugar. Que foi? Isso, fica aí, bem aí. Agora dá um passinho pra trás. Não. Morra! Adeus, Shukaku! Então você consegue escapar disso? Agora quem que é o mais poderoso, Shukaku? Admita, quem que é o mais poderoso? Só besta, eu vou te dar um troco um dia. Mais um pouquinho contra você. Ai, Shukaku, eu não usei nem 10% do meu poder contra você. Eu vou fazer o último ataque só. Olha, em volta. O quê? Olha lá. O quê? Se prepara o ataque. Está chegando em você, hein? Ah, esse negócio aqui? É. Shukaku, eu já falei que isso não me atinge. Que droga, sua besta. Ai, que... Você é muito engraçado, Shukaku. Esses ataques seu de areia não vão me atingir nunca, eu já te falei isso. Agora, Shukaku. Ah, você até explodiu seu chakra. Ai, Shukaku. Kurama! Ai, meu Deus, ferrou tudo. Que aconteceu aqui, Kurama? Ele não vai me ver. Kurama, sai da toca. Ele não vai me ver. Sai da toca. Ele não vai me ver. Cadê você, Kurama? Oi, Gyuki. Cadê você? Meu Deus. Quanta areia. Você viu que foi... essa areia quente. Você viu que foi o Shukaku, né? Shukaku, sim. Mas, vem cá, Kurama. Você tá vendo que não tem nada dos meus nas minhas habilidades aqui, né? Vem cá, Kurama. Ai, meu Deus. Só falta como vem toda cima de mim agora. Que é esse fogo aqui? Que é essa brasa aqui? Que brasa? Que tá em volta dessa proteção aqui. Eu não tô vendo brasa nenhuma. Não tá vendo nenhuma brasa, então? Não tem brasa nenhuma. Nem cheiro de fogo, né? Cheiro de pétalas de rosa. Lógico, sim. Aqui também. Meu Deus, Kurama, que você fez? Peraí, eu vi o Shukaku. Meu Deus. Não. Shukaku! O que ele tá fazendo aqui? Shukaku! Ai, meu Deus. Ele não responde por quê? Ele tá só dormindo um pouco. E por que parece que ele batalhou com alguém aqui? Com fogo e areia. Ele não batalhou não, Gyuki. Não? Não. Eu vou dar um pouquinho de chakra pra ele fazendo falar comigo, vamos ver. Pera. Aqui. Aqui. Muito bem. Kurama, eu vou batalhar com você de novo mais pra frente. Cala a boca, Shukaku. Vocês batalharam, Shukaku? Ela veio... Eu tava construindo minha casa de areia lá. E ela disse, esse é o meu lugar. Aí ela me bateu e eu tive que revidar, né? Você, Shukaku, também vai entrando na onda da Kurama. Mas eu provei pra ele que ele é o mais fraco.
sabe que a Kurama tem problema às vezes, entendeu? Kurama, que? Então. Ai! Mas Kurama. Foi culpa dele, tava construindo casa no meu lugar. Mas Kurama, seu lugar não era pra cá? Não, é pra lá. Não era pra lá. Gil, que é que aquele é meu lugar de relaxar, não é minha casa, ele é meu lugar de relaxar, sabe? Ah, então daí o senhor não deixa ele construir a casa dele lá. É. Ai, Kurama, você. É, mas ele também falou que ele é o mais forte, que ele deveria ser a bênção de nove caudas, que ele não deveria ser o mais forte. Agora tá aí no chão, ó, se lamentando pra levantar. Não, tu é egoísta, Kurama, tu é muito egoísta. Não sou egoísta, ele que não é fraco e não consegue me aguentar. Muito egoísta, Kurama, vem aqui Vou agora. Vou até pisar na barriga dele. Para com isso, Kurama! Ai, só porque ele é fraco e não aguenta? Eu não vou te ensinar a fazer a Gogodama. Ai, meu Deus. Bijudama. O que você quer? Vem aqui, a sua casa vai ser aqui mesmo. Ai, tenho os materiais aqui dentro e vai construir, vai. Ah, não, mas eu quero fazer lá agora. Não, vai fazer lá agora não, eu vou fazer com o Chucaco lá. Ah, beleza, agora você vai me trocar por ele então. Não é trocar, mas ele tem, pelo menos tem cabeça limpa, não fica batendo nos outros. Ah, mas ele falou que ele era mais forte, que ele é a besta mais forte, que só tem uma cauda. Eu tive que provar pra ele. Lógico, ele tem ciúme, né? Ele também é filho do nosso pai. Eu tive que provar pra ele que eu sou o mais forte, que eu aguento todas. Ele pensa assim, mesmo ele sendo mais calmo, mesmo sendo mais sã da sua consciência, ele pensa, por que, que logo você tem mais poder que ele? É porque eu sou o mais poderoso, né? O que, que é cura? Meu Deus. Eu... Ah, não. Só mais... Eu vou construir, tchau. O que você fez, Kurama? Nada. Vou construir. Tchau. Raiton! Meu Deus do céu. Olha lá. Outro achando que isso vai me afetar. Ah, Kurama. Ai, meu Deus do céu. Vocês bestas têm que aprender que eu só perco pra Jubi. Ah, vai. Ai, tá. Agora eu vou consertar esse lugar, porque daqui a pouco não vai acrescentar nada mais de selamento aqui dentro pra gente ficar... Ai, deixa eu limpar essa bagunça. E aí, galera? Oi, gente. Hoje nós apresentamos a inauguração da loja Yogmaster no Shopping Norte Londrina. Você mora em Londrina? Mora numa cidade vizinha? Não deixe de vir conhecer a nossa loja. Isso mesmo, dia 22/7 desse mês de julho, estreia a melhor loja de todas. Nela vai ter um monte de coisa legal que nós gosta, olha. Mostra reverso pra eles. Tá bom, vou mostrar. Você quer mais? Então venha conhecer a nossa loja e também tirar fotos com o Iferóis, que é o nosso grande criador. Isso mesmo, conto com todos vocês lá. Esse dia a gente vai mostrar quem é que manda. A gente vai pra causar mesmo, sabe? Nós estamos juntos, família. Conto com todos vocês. Eu sei que eu posso contar com vocês. Amo vocês. Isso mesmo, e junto com ele vai ter mais dois youtubers incríveis. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, eu quero ver a gente marcar a história desse shopping com a maior inauguração de todas. E é isso mesmo, como o Wolf disse, esse dia vai ser muito divertido, porque vai ser histórico. Uhul, vai estar um monte de gente legal lá pra vocês tirar foto de graça. Agora, o Wii vai mostrar pra vocês como chegar nessa loja que é dentro do Shopping Norte, né? Vai, Wii, mostra. Você vai entrar pela entrada principal do shopping, certo? Entrando, você já vai ver a Floresta Encantada. E quando você olhar pro primeiro corredor à esquerda, você já vai ver o quê? A loja mais incrível de todas. Isso mesmo, a super loja Yogmaster. E vocês vão ter 15% de desconto na inauguração em todos os produtos da loja. Todos, exatamente todos. Vai ser no dia 22 desse mês, do mês 7. E vai começar às 2 da tarde, vai até às 8 da noite. Então relaxa que vai ter tempo pra todos tirar foto, beleza? E vai ser de graça, não tem como ser melhor que isso. No Shopping Norte. Em Londrina. Aguardamos todos vocês lá. Amo vocês e bora pro vídeo.